Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o Nubank, a Nuconta, já está disponível fazer transferências pelos contatos do celular. E é sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, para quem tem a Nuconta, você tem aí no aplicativo do celular a facilidade de transferir agora dinheiro através da sua conta do Nubank para familiares e amigos que têm também a Nuconta. Ficou mais fácil agora pelo celular. A vantagem de fazer a transferência pelos contatos do celular é a rapidez e a facilidade, pois não precisa do CPF para fazer essa operação. Basta clicar no contato que você tem e este contato tem a Nuconta. Você clica no contato e irá solicitar para você o valor da transferência para o contato que vai receber então esse dinheiro direto na Nuconta dele pelo contato do celular. Porém, você só vai conseguir fazer essa operação se o seu contato também ativou essa funcionalidade no aplicativo do Nubank. A integração da lista de contatos com o Nubank, você permitirá então que o Nubank tenha acesso à sua lista de contatos. Assim, eles irão buscar o telefone e e-mail caso tenha cadastrado junto com a Nuconta, tá bom? Então, se você ativar esta funcionalidade, o Nubank vai entrar na sua conta de contatos, tá? E eles rapidamente vão buscar os clientes que têm o mesmo número de telefone e e-mail cadastrado na Nuconta. Assim, em questão de minutos, eles irão disponibilizar na sua plataforma da Nuconta, no seu aplicativo, todos os contatos que também estão ativos a esta funcionalidade. Se você não ativar essa função, ninguém terá acesso aos contatos, então vai ficar invisível. Se você ativar essa função, vai aparecer para seus amigos que você tem a conta na Nuconta, tá bom? E eles poderão transferir para você caso queiram. E se os seus contatos tiverem a Nuconta e não optar pelo Nubank, disponibilizar os contatos, ele vai ficar invisível para você também, tá certo? Vai aparecer para seus amigos então o seu nome completo e o número da conta. Nunca o Nubank, segundo eles, vão mostrar para os demais o seu CPF. Portanto, só vai aparecer o nome completo e o número da conta. Por enquanto, apenas alguns clientes foram convidados a testar essa nova funcionalidade da Nuconta. Caso você foi convidado, basta entrar em configuração no seu aplicativo e ativar nesta opção. Você ativou a função, ficou visível para os contatos, e caso você queira cancelar e deixar invisível novamente, basta entrar em configuração e tirar a opção de visível, tá? Vai voltar a ficar invisível novamente para os seus contatos, tá certo? Então, tá aí a novidade do Nubank. Lançamento para alguns clientes e depois para todos os clientes. Então tá aí a novidade no Nubank para vocês aí que foram convidados e têm essa vontade, é só fazer essa ativação aí, poderá fazer as operações de transferência por contato. E logo mais para todos os demais clientes, tá certo? Eu espero que vocês tenham gostado dessa novidade no Nubank, aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Vamos para os abraços então. Rubem de Oliveira, um grande abraço, meu amigo. Kelly Cristina da Cruz, um grande abraço. Carla Silva Siqueira, um grande abraço para você também. Rafael Eugênio, um grande abraço. Daniel José Silva, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.